É isso aí, hoje é 28, né? Esse tempo que nós está na seca, a pastaria da fazenda é assim, verde assim, ó. Pastaria com gado dentro, entendeu? Mas é verde. Arracadinho, um lote de vaca parida aí. Tá vendo agora, uma cara boa. Ali já tem mais um lote de novilha, novilha nova. Mas é verde, a fazenda é boa de pasto, viu? Boa de capim, bem formada. Corredor bem estruturado, entendeu? Toda na porteira. Da fazenda, entendeu? Muito corredor nela. Boa de água. Água corrente. Muita água corrente dentro dela, entendeu? Muita represa também. Yesterday we followed the road of the moon. We drove all day towards the coast. It remembered me, the beauty of this life. Such a feeling to be alive. The salty breeze in my lungs. And back to where I'm from. The salty breeze in my córrego assim tem muito, tem rio, na pastaria rio mesmo não tem não, mas esses córregos assim ó, não dá nem para contar quantos córregos tem assim, a água corrente aqui, esse tipo de água corrente assim, ela tem muita nascente.